Jacarepaguá. Rio do Mar, amor, coração do meu Brasil, Copacabana. Professor de educação física, sabe o que quer, sabe mexer com o nosso corpo. André Amaral, uma grande contribuição para o programa Gente Carioca. André Amaral, é com você e com a sua surpresa. Esse é meu Rio. Bem-vindos ao Gente Carioca. Eu sou o André Amaral e hoje estou aqui em Ipanema, no Hostel Bonita, numa festa sensacional. Vamos conferir? Gente Carioca aqui com a super gata Carol Fernandes. Carol, tudo bem? Tudo bem. Carol, vem cá. Conta um pouquinho da história desse hostel. Hostel Bonita, é isso? Isso. Na verdade, assim, é pousada e hostel. É Bonita Ipanema. É, a gente montou uma pousada com a ideia de receber brasileiros, estrangeiros e também a parte de dormitórios para mochileiros e alberguistas. E vem cá, público atual do hostel. Mais estrangeiros, brasileiros? Mais brasileiros. Na verdade, assim, a ideia inicial era mais estrangeiros, mas acabou virando mais brasileiro. E vem cá, a divulgação do produto? Internet, mais internet e boca a boca. Quem sai, gosta, indica para amigo. Quem sai, gosta, indica para amigo. Expectativa para a Copa do Mundo? A gente já não tem mais vaga. É mesmo? Está tudo reservado? Tudo reservado. Vai bombar. Quantos quartos são aqui? São 27. 27 quartos? 27. E dormitórios? 4. Na verdade, são 28 no total, mas são 4 dormitórios e 24 privativos. 28, desculpa. Legal. O Hostel Bonita, quem quiser procurar o Hostel Bonita, ele acha aonde? Na internet, bonitaipanema.com. Endereço? Barão da Torre 107. Telefone? 2227-1703. Gente Carioca, com Carol Fernandes, Hostel Bonita. Valeu, Carol. Valeu, beijo. Gente Carioca aqui em Ipanema, num hostel lindo, com meu amigo e diretor executivo, Pablo Fernandes. Tudo bem, Pablo? Tudo bem, André. Prazer, cara. Obrigado por ter vindo aí. Pablo é diretor executivo da empresa Sinergia. Pablo, queria que você falasse um pouco da tua empresa. Então, André, a gente está há 12 anos no mercado, né? A gente trabalha com a Prefeitura do Rio, já trabalhamos com o governo, já trabalhamos para clientes como TIM, Nokia, Umbro, cerveja de Itaipava, entre outros, né? E a gente começou produzindo shows, né, para a Prefeitura do Rio durante 2 anos. Foi um sucesso na época do César Maia, dentro de comunidade, que na época não tinha nem o PP, então, mas graças a Deus a comunidade nos recebia super bem, foi tudo maravilhoso. E aí a gente começou a criar projetos, começou a desenvolver projetos e prestar serviços de consultoria para outros clientes. Estava sendo muito bacana. Legal. Agora, eu estou sabendo também que você tem uns projetos ligados como portal cultural, ligado à cultura. Fala um pouquinho para mim desse portal cultural. É um projeto já bem antigo, né? É um projeto que a gente está aperfeiçoando a cada ano, né? A gente deve lançar esse portal já ano que vem, a partir de março, depois do carnaval, que parece que o carnaval ano que vem é em março. Então vai ser logo depois, visando a Copa do Mundo e Olimpíadas, onde a gente vai fazer desse portal uma referência no Brasil. Então o nome do portal vai ser Capital Cultural, a gente vai fazer um movimento cultural onde mostrando que o Rio é a capital cultural do Brasil e lá vai falar sobre tudo, gastronomia, hotelaria, serviços para serem prestados e assim por diante. Agora a ACD, está vindo aí o Teleton, né, que é uma campanha anual do SBT, do Silvio Santos. Estou sabendo também que você ficou, tá ligado também com a ACD, conta um pouquinho para mim. Foi um convite que a gente recebeu da Rede Humaniza, lá de São Paulo. Através do Vicente Pironte. É muito bacana esse projeto. Por quê? Porque é um projeto onde o SBT ele abre o sua grade horária como apoiador desse projeto para que ele possa estar fazendo essa campanha linda lá no SBT, né? E a gente possa estar arrecadando fundos para esses projetos belíssimos que a ACD hoje desenvolve no Brasil inteiro. Então qual é o nosso trabalho? A gente está colocando vários projetos na Lei de Incentivo, na Rouanet, né, para que a gente possa viabilizar ainda mais projetos para a ACD e atender mais crianças para que todo mundo saia ganhando. Agora, Clube de Regatas Flamengo. Estou sabendo que a tua empresa também está com uma parceria com o Flamengo. Conta um pouquinho para mim. Tudo começou com um convite do pessoal do Beach Soccer, né, através do Túlio, através do Deodato, vão estar até aí, daqui a pouco, aí na festa.
E foi uma coisa bem bacana, porque o beach soccer é um esporte que está crescendo cada vez mais. A cada ano que se passa está crescendo. Aqui no Rio, então, já fizemos vários mundiais de beach soccer, com sucesso. E o Flamengo está precisando de um patrocínio para o beach soccer. Até se você estiver aí nos vendo que queira patrocinar o beach soccer, por que não? Né? Procura a gente, porque a gente tem muito para oferecer. O beach soccer hoje é uma referência não só no Brasil, mas mundial. O Flamengo é uma referência, nem se fala. Então, o que a gente precisa hoje? De apoiadores, de empresas que queiram associar sua marca a um produto saudável, a um produto de qualidade, a um produto que está com a marca chamada Flamengo, que não precisa falar mais nada. Legal. Pablo Fernandes, meu amigo, diretor executivo da empresa Sinergia. Pablo, obrigado por ter me recebido aqui, obrigado, tá? Obrigado mesmo. Obrigado pelo carinho, obrigado por você, da produção aí, todo mundo, tá? E tamo juntos aí. Gente carioca aqui com meu amigo conselheiro nacional da Cruz Vermelha, Robson Novaes. Robson, tudo bem, irmão? Tudo bem, meu amigo. Um prazer muito grande em poder ter a oportunidade de falar com vocês aqui agora. Fico muito feliz com isso, principalmente no aniversário do nosso amigo Pablo. É verdade. Robson, fala um pouco dos projetos da Cruz Vermelha. A Cruz Vermelha tem projetos maravilhosos, né? Tudo que você diz que é direito à ajuda humanitária é tudo bonito, né? Não importa que seja pequeno, grande ou médio, o importante é que faça algum trabalho em termos nacionais. E hoje em dia eu estou tomando conta da parte de comunicação e marketing a nível nacional e a nível internacional também da Cruz Vermelha, onde que existem milhares de projetos maravilhosos junto com os Médicos Sem Fronteiras, junto com todas as instituições do mundo todo, onde a gente consegue tentar levar um pouco de realidade. Como a gente vive de ajuda humanitária, fica tudo muito difícil. Né? A gente precisa de doações, a gente precisa de mola, de ferramenta, de engrenagem financeira para poder gerir esses trabalhos. E aí eu estou aqui agora com uma responsabilidade muito grande. Deus, eu cheguei até aqui por algum motivo, mas eu quero tentar fazer o melhor para a gente poder levar o que é bom para a ajuda humanitária no Brasil pela Cruz Vermelha Brasileira. Gente carioca aqui com o meu amigo Meg. Fala, Meg. E aí? Beleza, irmão? Firmeza total. Legal. Boa noite. Gente carioca está entrevistando um cara de São Paulo, mas que faz muito sucesso no YouTube e na internet. Meg, conta um pouco desse teu sucesso na internet com aqueles teus videoclipes. Cara, eu fui pioneiro, eu amava publicidade, né? Então eu passei a criar músicas para determinadas tribos, né? Que a galera não curtia. Hoje virou funk ostentação, tá todo mundo falando de carro, a galera do... Esses dias eu vim descobrir que a galera, toda essa galera do sertanejo, que fala de carro e tal, eles já ouviam minhas músicas. Ultimamente você tem feito samba também, né? O Leandro Sapucaí gravou teu produto também, teu samba? O Leandro Sapucaí gravou meu som agora com o Emicida, né? Chama Nega Boy, acho que tá num DVD deles, agora pela Sony Music, que é o refrão é bacana, fala de uma neguinha cheia de marra, né? Que fala... Ô nega, lalaiá, quem te viu e quem te vê, lalaiá, tô bolado pra valer, foi só Deus te dar poder pra tu mostrar quem é você, tua sorte aqui agora mora no asfalto, cê na comunidade tu caía do salto, malandro que é malandro toma de assalto, o seu partido é bom, mas meu partido é alto. Esse é o Meg, ó, paulista fazendo sucesso aqui no Rio de Janeiro. Meg, valeu, irmão. Beleza. Tô trabalhando bastante, né, fazendo alguns grupos, agora o Bom Gosto também gravou minha música, né, que chama Patricinha do Olho Azul. Entendi. Tá aí, eu moro no morro, ela na Zona Sul, então tem muita gente que pensa que eu só sou do rap, mas não, sou músico DJ, sou produtor musical, fazendo cinema e estamos aprontando aí pelo Rio. Legal, beleza. Ó, grande rapper, gente finíssima. Meg, valeu, irmão, obrigado. É nóis. Valeu, gente carioca. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017. Esse é meu Rio.